As áreas de preservação ambiental dentro de terras privadas podem ser a chave para a conservação do cerrado, como aponta uma pesquisa coordenada pelo professor Paulo de Marco Júnior, da Universidade Federal de Goiás. Nós temos dois grandes modelos de conservação no mundo todo: um deles é a conservação em terras públicas, que são as unidades de conservação que são geridas pelo poder público mas o outro lado é a conservação de áreas protegidas dentro das, das propriedades rurais e que estão sobre a ação e sob o controle dos próprios proprietários. Uma área dentro de uma propriedade rural ela é muito importante porque ela pode oferecer refúgio para um tamanduá ou por uma jaguatirica. Que está em movimento na paisagem, mas também ela é por si só uma área onde pode haver reprodução de animais silvestres e com isso manter populações. A ideia não é a conservação de um fragmento, mas conservar uma paisagem na qual atividades produtivas podem existir e conservação da biodiversidade também pode existir. O estudo foi desenvolvido em parceria com pesquisadores da UFG, da UNB, do IBAMA e de universidades dos Estados Unidos e da Espanha. Ele analisou informações de quase 700 mil propriedades rurais. A gente é, construiu modelos para prever a distribuição de, todas, de grande parte das espécies ameaçadas de extinção de vertebrados. Nós vimos como elas se distribuíam, nós vimos a sobreposição dessa distribuição de cada uma das espécies ameaçadas com as, com a, com as áreas é, de terras privadas protegidas. O que nós percebemos é que essa proporção era muito mais alta, ela chegou a ser 25% da distribuição de espécies ameaçadas no cenário em que você considera é, as áreas que já foram perdidas por causa do desmatamento. Os resultados da pesquisa foram publicados na revista Science e apontam para a necessidade de recuperação ambiental em terras privadas, o que pode trazer benefícios até mesmo para o agronegócio, uma das principais atividades econômicas desenvolvidas no Cerrado. O que nós fizemos, que é muito importante, foi estimar quanto custaria recuperar essas áreas degradadas e ter uma noção sobre. Onde seria prioritário recuperar as áreas degradadas de forma a maximizar a conservação da biodiversidade? O que a gente percebe no final é que o, o recurso necessário para recuperar essas áreas ele é muito pequeno, uma proporção muito pequena do lucro que o agronegócio tem exportando no mundo hoje. Quando você mantém as áreas de preservação permanente reserva legal protegidas, e principalmente sem agrotóxico. A intensidade da, da, da polinização aumenta e a produtividade agrícola aumenta. Segundo a pesquisa da UFG, a preservação de áreas em propriedades privadas é importante também para reduzir a emissão de gases de efeito estufa. O conflito entre a produção de alimento e a conservação da biodiversidade ele está ocorrendo. Né? E, e, portanto, o sucesso. De metas climáticas no cerrado, ele é especialmente importante como forma de convencimento da sociedade global da possibilidade de nós revertermos esse tipo de quadro. E o mundo inteiro olha para nós como quem tem chance de gerar esse tipo de solução.